Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito, seguida uma da outra. Eu sou o Ariel, o Leonardo tá aí, ó. E aí, Leonardo, voltou? Eu tava escolhendo a thumb, é. Sejam bem-vindos mais uma vez, quem tá no Gameplays Combo Infinito também. Essa aqui é a parte 9 da nossa série. Eu fui comer um negócio ali rapidinho pra gente poder voltar. Eu vou fazer pelo menos uma hora e vinte, uma hora e meia de conteúdo agora pra vocês. Resumindo o que a gente tava fazendo missão extras aqui em Alfheim. Fizemos todo esse mapa aqui, até onde eu me lembro. Ó, falta um negócio de conhecimento aqui. Ó, falta um corvo de Odin também aqui. Ó, tem umas coisas que estão faltando aqui. Depois vamos ter que dar uma olhada aí em todos os cantos. Inclusive, fiquei curioso pra saber onde é que tá esse corvo de Odin. Eu olhei em tudo. Tá faltando umas coisas desconhecidas. Baús, conhecimento, enfim. Depois eu vou dar uma olhada melhor pra gente poder finalizar essas partes aqui. Bora, Anderson, José, Nathaniel, vamos todo mundo. Eita, nós, Henrique. Caramba. Vamos lá. Cheguei a te marcar no Twitter, Rogério. Ô, louco, calma, calma. Bom, vamos lá. Eu vou aqui pro portal. E aí é o seguinte, a gente tem a história aqui em Casa do Sindri. Porém, os olhos do Odin, beleza? Agora aqui, ó, o negócio do Crisol... Ah, tá bloqueado. Não adianta. Eu vou pra Svartal Alfheim só pra ver o que ela fala, viu? Tô em Alfheim. Ué, não apareceu na tela aqui, mas alguma coisa aconteceu. O Wanderson doou R$5. Tamo junto, meu querido. Por que que não apareceu na tela? Era pra ter aparecido. Vamos fazer aparecer. Obrigado pelo seu piques, Wanderson. Não apareceu na tela aqui, mas a gente ouviu. Obrigado, Wanderson. Tamo junto. Ó, fiz o som de novo, mas não apareceu. Tamo junto, mano. Obrigado pela força. Bom, é isso. Vamos lá pra Casa do Sindri. Então a gente vai seguir a história. Vambora. Não sei dizer ainda, viu, Henrique? Não sei dizer ainda. Bom, antes de rever o rapaz, podemos discutir uma abordagem? Ele vai me contar onde esteve. Essa é a minha abordagem. Clássica diplomacia espartana. Espere. Você disse que o Odin o convidou para ir a Asgard. E depois ele sumiu por 2 dias. É, mas o rapaz tem juízo suficiente para não... Não subestime o poder de persuasão do Odin. Ele encheu a cabeça do meu filho de mentiras. Por que não faria o mesmo com o seu? Ok. Vamos até o Atreus. Só agradecer também ao Silas. Ele falou assim, irmão, parabéns pela live. Sempre muito gente boa. Na hora do meu almoço, fico esperando pra ver o MK só de leve. É nóis. Logo, logo o mortalzinho volta. Muito obrigado pelos seus R$5 de Pix também, mano. Não apareceu na tela por algum erro. Mas agradeço demais a sua força e a do Wanderson também, que mandou R$5 no Pix. Tamo junto. E aí, Thiago Gonçalves? Sim, voltei agora. Já tô gravando, Mayara. Já tô gravando de novo. E diz pra aquele papanós escaolho que ele me deve uma. Vai se fuder, azulão! Mas olha só. Que bom que você veio, vossa deusidade. Eu coloquei a sua magia no arco do pirralho. Mas agora ele e o Sindri estão discutindo sei lá por quê. Não sei quem tá gritando com quem lá dentro. Mas acho que os dois devem merecer. Valeu de novo aí, Silas. Eu tentei fazer aparecer na tela, mas não apareceu de novo, velho. Tamo junto. Valeu pela força. Ah, você não quer, Rony? Que pena. Olá! Que bom que o sino funciona como deve. Quem mais é provável que a gente encontre entre as suas aparições emocionais espontâneas? Bom, não tem como evitar a ansiedade. Ah, não! Por que estão falando de mim? O que que eu fiz? Cara, devia ter ouvido as barbaridades que falaram. Pesado. O quê? Amargura e ansiedade. Não, ai, caramba! Ninguém falou nada. Pare com isso, amargura. Não. Tem certeza? Sim, ansiedade. Não tratamos de nada reprovável. Eu estava apenas explicando aos nossos amigos aventureiros sobre você. Ah! Pessoas! Bom, e lá vamos nós.
Até o nosso próximo encontro. Eu não lembro o que, que ele faz, chega, mano. Chega, vaza daqui. Não lembro o que, que o agora esquilo faz, fala mano. Fala com esquilos, é? É. Kratos agora tá aí pra toda a obra, rapaz. Vambora, vamos entrar aqui e vamos ver a história. Bom, vem comigo. Aê, Tyr! Acorda! Você tem visita. Que tal você ficar lá naquele lugar que o Sindri chama de sala de estudo? Ele não vai se importar? Se importar? Ele vai adorar. Essa espelunca tá ficando cada vez mais chique. Será possível? Eu nunca achei que eu teria o prazer de ver você de novo, Frigg. Não me chame assim. Faz muito tempo que eu não sou essa pessoa. Mas também estou feliz em ver você. Eu temi o pior por muito tempo. O que você deve ter passado? Nada tão ruim quanto o que você sofreu. Freya, eu sinto muito pelo que aconteceu com o Baldur. Ele era só um garoto da última vez que eu o vi. Mas sei como ele era importante pra você. Sim. E se abster da sua vingança assim, é uma verdadeira inspiração para quem acredita na paz. Esses reinos só vão ter paz quando o Odin se for. Acredite. Então você não está aqui para evitar o Ragnarok. Você quer que ele aconteça. Eu vim para garantir que o Odin não vá ferir alguém como nos feriu. Vejo que irritei você. Me perdoe. Meus dias de diplomacia ficaram para trás. É, ele quer evitar de todo jeito o Ragnarok. O deus da guerra daqui não quer guerra mesmo. Marcelo Lourenço, não, mano, nem procurei. Sabia que tinha deixado uma coisa. Uma deusa de verdade aqui em casa. É. Nada mal, hein? Vê se tenta não desagradar ela dessa vez, tá bom? Não é, Ícaro? É o único que ele não tem uma cabeça com ele, pode vai crer. Vai querer o quê? Stan, o apoiador, ele concorre a sorteios. Inclusive, eu tenho vários jogos pra sortear. O apoiador é só pelo Facebook, né? Ou pelo Pix, exclamação Pix, também dá pra você virar apoiador. Eu tô com várias coisas aqui pra sortear pra vocês da hora e vai acontecer em breve. Nessa próxima semana, provavelmente, já tenha um, tá bom? Vamos ver aqui a espada. E pra Lady Freya? Dá pra evoluir a espada da Freya. Os Aesir vão fugir com medo. Grandão? Vamos ver se a gente consegue evoluir o machado. Não. A lâmina, não. Vamos ver as coisas que fazem parte dos... Deixa eu vender as paradas também pra ele. Ué, tem uma... Diário do Cônsul. Diário do Cônsul. Peraí, esse diário eu tenho que levar pro... Peraí. Esse diário eu tenho que levar pro cara lá, mano. Que era mesmo aonde? Não posso vender ele, posso? Será que é só vender? E aí, Nixon? É nóis, Pan Carl. É nóis, meu querido. Não, no Facelight não tem essa opção, Stan. Será que eu posso vender, gente? Tô com medo de vender e perder essa missão. Apesar que tá aqui, né? Será que ele leva, velho? Leva
Leve artefatos até a loja e venda-os para receber Hacksilver. Mesmo após a venda, isso continuar contando para o progresso da coleção. Ah, vamos lá. Dá para abrir a tranca sem danificar o livro? Ah, boa. Os elfos do acampamento do Freyr querem ler. Não tem tranca que o Brock não abra. Se tem que abrir, eu dou um jeito. Ah, Alunda, abençoada seja. Mandou lembranças. Beleza, deu certo. Relíquias. Punho de Dunslave. Bata no chão para criar uma explosão de veneno Seidor. Dá pra fazer esse aqui. Vamos fazer esse aqui pra ver o que é. Fluxo da angústia. Caramba. Relíquia equipada. E agora pra deusa. Aprimorável. Vai ficar forte, hein? Já se decidiu? Beleza. Vamos ver de novo as armaduras. Aquela fase é muito difícil, é, mano. Falou, Andrezão. O Atreus tá aqui. A gente vai ver o Atreus já já. Vamos ver aqui se dá pra gente... Opa, isso aqui dá pra aprimorar. Mas não, não tô usando. Não adianta. A força vai ficar mais da hora. Cadê o que eu tô usando? Aqui. Não dá pra melhorar. Também não. Escudo dá pra melhorar. Escudo das estrelas explosivas. Mas que sede de sangue. Vai fazer com que sofram. É isso. Armadura. Amuleto. Um amuleto feito para conter o poder dos encantamentos. Conserte o amuleto utilizando recursos para liberar novos espaços. Ah, beleza. Dá para pôr mais um amuleto. Show de bola. A gente vai aqui. Onde que estavam os amuletos mesmo? Aqui. Para melhorar as armaduras. Vamos ver esse aqui. Lingote Asgardiano. Não dá para melhorar. Esse dá. Isso vai manter seus membros no lugar certo. O do Esplendor, né? Que dava para arrumar. Aqui não dá. Então é isso. Vamos lá. Agora, gente, a gente vai ver o Atreus... Espaço de encantamento, vamos lá. Resistência de Midgar. Vigor de Alfheim. Bônus de conjunto. Esse aqui é bom. Vigor. Virtude. Só vai em força, beleza. Agora a gente vai falar com Atreus e com os outros. Ela aqui pra gente avançar na história. Quanto da última vez que eu a vi. Já eu, por outro lado. É. E aí, SH Thiago, não, não tô perto não. Não tem hora pra jogar, né? Toda hora é hora, é isso aí, Pedro. Pedro Link, seja bem-vindo. Cadê a Freya? Ali. Ó, eles estão discutindo aqui, ó. O Sindri e o Atreus estão discutindo. Talvez haja mesmo razão para ter esperança. Vê se põe a cabeça dele no lugar. E prende bem. Vixe. Já tá de volta? Está pronto para responder.
Respondeu o quê? Aonde você foi? Falou com quem? Com Odin? Que? É o que você acha? Estou errado. Responda! Você foi até Asgard? Não! Claro que não! Mas e se tivesse ido? O futuro é meu, a vida é minha. Você é meu filho! Então por que não confia em mim? Se quer que eu confie, fale a verdade. A verdade é que você tá sendo um otário. Rapaz, não é assim que ele vai mudar de ideia. Ele nunca acredita em mim. Tudo Caramba. Bem ele ter segredos, né? Minha mãe também. Tudo bem nada! Somos assombrados pelos segredos dela. Ah, entendi. Então não acredita mais nela também? Isso não tem a ver com a sua mãe. Você mentiu pra todos nós. Onde será que eu aprendi, né? Já chega, rapaz! Desde quando você fica do lado dele? Tô do lado de quem tá sendo sensato! Olha, eu só tava pensando em ver o Odin. Mas juro que é por um bom motivo. Não há razão para querer ir ver o Odin. Ele vai confundir a sua mente. Mas eu iria por nós. Preciso impedir uma coisa ruim de acontecer. Isso não faz sentido! Olha pra mim! Pra Freya, pro Tyr! O Odin só ferrou com a gente! Que arranca-rabo é esse rolando entre vocês? O Atreus quer ir até Asgard. Asgard? Bateu a cabeça e ficou biruta, é? Ótimo! Agora tá todo mundo contra mim. Tem que escolher quem vai querer ser. Vai continuar mentindo e escondendo coisas de mim? Ou vai ser meu filho? Escolher? Eu nunca tenho escolha. Ah, me deixa em paz. Ouça. Me solta! Ouça! Solta! Agora! Que merda é essa? Atreus! Eu sim! Só tenta se controlar! Ai! Caraca. Vai acontecer isso mesmo, mano? Vai ter treta. Onde ele foi parar, velho? Nossa. Tá congelando. Cheio de relíquias. Com certeza é Midgard. Nossa. É. Vá vacilar. Pode vir! Tá ajudando a me aquecer! Olha! Caramba, mano, eu tô começando a temer por uma parada que eu não vou falar. Mas se acontecer, vocês vão lembrar dessa minha fala. E não é Kratos versus Atreus. Quando é que ficou Nossa. Sério assim? Mano, eu tô no difícil, Gabriel Walker. Mano, eu tô começando a imaginar uma parada que pode acontecer aqui, que se acontecer vai ser muito pesado e pode moldar o futuro mesmo do jogo, da franquia. Mas vamos lá. O que eu tô dizendo é sobre o que eu vi agora, mano. Ué? Nossa, tirou muito. Pelo visto não dá pra explorar muito aqui, não. Pelo menos alguma coisa aqui não quer me matar.
ao corvo. Um corvo? Então, não, Matheus Oliveira, não, mano. Eu não vou falar ainda, não. Não, já passei por aqui. Eu vou esperar, vou esperar. Encontre abrigo, vamos. É, pode ser, Thiago Gonçalves. Ele pode ser nesse aspecto que você falou aí, dele ser ambíguo, né? Obrigado, Vitor César. Um lugar quente. Obrigado pelas 75 estrelas, meu querido. Agora eu posso ver pra onde eu vou. Obrigado pela força. Tá na tela, Vitor César. Passa como Vitão aí, ó. Mande suas estrelinhas, mande seu pix, exclamação pix pra mandar um pix. Nossa, errei. Isso aqui, não, ó, parece bom. Aquilo tá guiando ele. Fantasmas bloqueiam flechas únicas. Use flechas básicas. Que é essa coisa? Um tipo de fantasma? Tá. O que você quer? Que isso? Cura atrás! Atordoe as orbes dos vampiros. Alfa! Nossa! E aí, Bruno, mais só side corvos. Quest. Querem? Peraí. Magia suficiente e furiosa. Os fantasmas estão unidos por um único propósito, a destruição da vida. É uma resposta defensiva natural, já que a vida deu lugar a Ragnarok. Um fantasma é criado quando um grupo de três lampejos se combina, formando uma criatura raivosa. Se avistarmos três lampejos enquanto estivermos convergindo, é possível interromper o processo. Nem preciso dizer o quanto recomendo fazer isso. Enquanto estiverem convergindo. Dizer alguma coisa? Tá perguntando pros corvos. Ele tá indo ver o Odin, velho. Putz, vai dar muito ruim, cara. Brunão, eu fiz só missões paralelas e... E é importante você ver porque teve uns boss muito da hora, velho. Umas histórias da hora demais nas missões paralelas. É... Eu tô jogando platinar. Cara, eu tô pegando o que eu consigo pegar agora, tá ligado? Eu gosto de sempre passar por vários lugares, por todos os lugares possíveis nesse momento. Mas depois eu vou acabar voltando, né, pra poder platinar. Eu quero platinar sim, vamos ver se dá tempo. Daqui a pouco tá chegando mais jogo. Primeiro ele acha que fui pra Asgard. Depois eu me... Mano, ele tá se lascando. Só tô tentando te salvar, caramba! Tenho que me abrigar do frio. Obrigado, Gusta KKJ. Salvarial, boa madrugada. É nóis. Obrigado pela força. Eu vou usar o outro formato de voz lá, porque eu vou falar mais baixo, tá? Pronto. Testando. Me falem aí se tá muito alto, gente. Eu vou falar mais baixo aí. Me falem se tá bom. Nossa!
Caramba. É nóis, Roger Leão. Tamo junto. Um abraço pra você. Obrigado por ter passado aí, viu? E por interagir. Caramba, que dano, velho. Obrigado, Brunão. Foi isso. Que couro. Aqui tá de boa o som, é nóis. Esse formato de som que eu tô usando agora me permite falar mais baixo, mas sai bem pra vocês, né? Ele fica audível, que a gente chama. Então, obrigado aí pra vocês pelo feedback. Porque me ajuda a manter a qualidade na live e me ajuda a não acordar a Drica. Vamos explorar aqui. A gente não tem bússola. Ele tá perdido. Boa, Arthur. Tamo junto. Seja bem-vindo, Arthurzeira. Tô vindo ali, né? Tem mais? Boa madrugada, Arthurzão. Vamos junto aí, mano. Queria empurrar isso aqui. O Atreus tem algum especial apertando ali 3R3? Sim, ele se transforma num lobo. Já vai ver. Que louco. Encontro um abrigo e aí? Pra onde eu vou? Olha esse corvo guiando ele, velho. Caraca. Vai dar ruim, né, velho? Vai dar ruim, né, cara? E aí, Paulo Henrique, eu vou fazer em live até zerar. Primeira vez que vi o Mimir pra... Como assim? Como assim, André Luiz? Boa, Ryan Dester, pode ser. Indo pra Asgard, eu sigo a profecia em que o meu pai morre. Pois é. Ficando trancado em casa, eu não posso fazer nada pra impedir isso. Acho que em Asgard eu posso pelo menos ficar de olho no Odin. Espionar, descobrir o plano dele, controlar a situação. Ah, garotinho. Garotinho garoteando. Pior que a gente nem vê o corvo, cara. Nossa, que cenário, brother. Quem não tem HUD. Eu não posso ir pra Asgard. Ah, eu também, Felipe. Primeira vez. Pra não ficar marcado negativamente, só pedir perdão aqui pela aquela vez do Rogue.
Pensei que era um spoiler que já sabia, mas o da Freya perdoar o Kratos eu falei na esperança mesmo. Jamais faria algo pra afetar... Ah, não, eu sei, Bruno Oliveira, eu sei. Fica tranquilo. Quando eu fico nervoso, você sabe, né, mano? Eu falo, não escondo, não. Com você eu nem estressei, né? Tamo junto. Você é um cara que... Você é um cara que eu gosto muito de ver na live, viu, Brunão? Todo mundo eu gosto, né, mano? Todo mundo. Mas o Brunão, ele tá direto, mas direto, direto. Folhas vermelhas? É a casa da Freya? É. Bosque do Santuário. Investiga a casa abandonada da Freya. Ah, não. A tartaruguinha. Tá morta? Charlie? Não. Charlie! Não. Tá viva ainda. Não! Charlie! Vamos, Lucas Pereira. Oi, garotão. Eu tô aqui agora. Fica tranquilo. Tenho que aquecer você. Você vai ter que levantar pra eu entrar na casa. Você acha que consegue? Vai, Charlie. Você tem que conseguir. Eu não... posso ajudar se não... Emily! Emily! Isso! Bom garoto! Que bagunça! Eu sei, amigo. Eu sei. Tá frio aqui. A Freya não tá cuidando de você? É. Ocupada caçando a gente. Vem. Vamos te aquecer. Ele ainda não sabe que ela tá doendo bem? Com essa bagunça. Obrigado, meu querido Brunão. É nóis, mano. Só de você estar aí, você já tá ajudando muito. Inclusive, eu tô sentindo falta do Robson Lourenço. É um cara que tava sempre com a gente aí. Por causa de uma discussãozinha aí no chat, ele acabou sumindo. Taquara também. Isso é do Baldur? Oi, é. Como meu pai conseguiu o perdão dela? Você não parou pra conversar com ele, meu irmão? Vacilão. Armadura de Valquíria? Será que faz par com as asas na parede? De uma amiga? O que aconteceu com ela? Será que era... Tá tudo bem, amigão. Eu vou te aquecer. Nossa, que linda. Eu nunca tinha visto nada assim por aqui. É, a Taquara sumiu. Da casa dela em Vanaheim, ela deve sentir saudade. As asas dela estavam ali. É... É verdade, Ícaro Senna. Rogério Bruto, você viu? Já tava lá. Não acredito que ela nunca voltou pra ver a casa. E Rafael Dida? Pra te ver. Isso não é desculpa. Nossa, o que será que ele tirou ali pra queimar? Ô, louco. De nada. Pra onde eu vou agora? Não posso ficar. Não vou deixar meu pai morrer também.
É que eu entendo ele também. Deve ter algum jeito de mudar. Tem um corvo bicando lá, velho. Putz grila. Tá tudo bem, amigo. Ele veio atrás de mim. Tá tudo bem. Eu acho. Certo. Tô pronto. Eita. Me leva até ele. Bifrost ali? Devia ter aprendido a nadar antes de Midgard congelar. Charlie, a Freya devia estar tão obcecada por caçar gente que acabou descuidando da casa tartaruga gigante, que é um suposto amigo dela. Quando eu vi o Charlie lá no frio, achei que ele tinha morrido. Ele tá vivo, mas tá congelando lá sozinho. Eu acendi uma fogueira pra aquecer ele, mas o Charlie precisa de alguém que fique com ele o tempo todo pra poder sobreviver. E aí, gente, sem spoilers aí, hein? Sem spoilers aí. Mas isso daí da profecia, ele viu mesmo. Ele viu mesmo. Em uma das partes do jogo, ele viu uma profecia que o pai dele morre. Olá. É isso que ele tá tentando evitar. Eu tô aqui. Odin? Bonito, velho. Aqui é Asgard. Ei, peraí. Sensacional esse lugar. A cor é muito diferente. Não sei onde eu tô, mas é lindo. Nem sinal do Fimbulwinter. Nossa, cara. Que incrível. Absurdo. Nossa, meu animal, cara. Aí já poder andar de barco aqui? O muro! Caraca. Aqui é Asgard. Peraí, tô indo. Da professora já sabia. O troço foi o spoiler que soltaram depois. Eu não vi. Por favor, apaguem o comentário aí. Algum moderador. Você não parece amigável. Apaguem um comentário se a pessoa fez a maldade, pode banir. Durata!
Bem-vindo em Asgard! Alguém apagou o spoiler aí, gente? Falou sem querer, beleza. Comecei a revogar, fazer outros objetivos. Pelo jeito, esse jogo vai dar dor de cabeça pra platinas. Olha, mano, o Aleptex não é muito de platinar. E ele platinou, então... Ou ele gostou muito, né? Ou o jogo é convidativo pra fazer platina. Acho que as duas coisas. Velocidade? Meu, tô impressionado com a beleza desse lugar, mano. Curioso pra ver como é que é isso aqui no Play 4. Lindo. Sem sinal do Fimbul Winter. Lugar lindo. Sem sinal do Fimbul Winter, ele não desconfia de nada. Podia ter me mantido longe. Tá de sacanagem, Atreus. Caramba, que combate legal dele. A grande chance desse jogo ser o jogo do ano, sim. Vamos ver as habilidades deles, dá pra evoluir alguma. Agressão. Posso esquivar, segure L pra trás, pressione R1 pra pular pra trás e disparar uma barragem de flechas. Isso é legal. Segure R2 pra balançar o arco e executar um ataque pesado amplo. Muito bom, né, Cardoso? Falou, Renzão. Muito massa a trilha sonora. Muito, cara. Muito. Eu vi a galera tendo problema com o direito autoral aí nas músicas, mas aqui quase não tá dando nada. Deixa eu ver de novo aqui. Tá bom. Entendi, tô bem. E alfa! E alfa! Boa. Ah!
Nossa. Acho que essa é a coisa mais doida que eu já fiz. Mas se esse é o preço pra mudar o destino do meu pai... Pedaço de fera. Aê, pássaro! Pra onde você foi? Peraí, tô indo. Só tenho que achar um caminho. Que louco lugar, velho. Nossa. Tudo. Essa parada do diretor é um bug. Desse muro. Sim, Felipe Francisco, mas é um bug. O jogo não tem música com copyright, não. É um bug total, mano. O que eu vou dizer pro Odin? Oi? Eu vim ser o seu aprendiz, eu acho. Mas eu não vou, tipo, te servir agora. Não do jeito que manda alguma profecia. Alfa! Nossa, acerta eles. Achei você. Ufa, aposto que é mais seguro do outro lado do muro. Pera, como é que eu passo do muro? O Mimir não contou essa parte da história sobre o Irintor. Se o filho do construtor criou uma falha, ele só contou pra Freya. E eu não quis perguntar. Mas calma, por que a Freya tava na casa? Ela veio morar com a gente? Não. Foco, Loki. Putz. Já não tá nem se chamando de Atreus. Foi muito bom mesmo, Felipe. É mesmo, Vitor César? Eu não consegui platinar o primeiro por falta de tempo, mas ele tá... Tá tipo engatilhado. Tá faltando alguns troféus lá de colecionáveis, se eu não me engano. Esse aqui tem que ser com o pai dele? É, deve ser com o pai dele. Então o Kratos vai passar por aqui. É, já tá se achando o grande campeão. Tá maluco, bicho. Tá louco. Que cenário, brother. Ah, tem fogo ali. Meu pai abriria caminho com o fogo das lâminas. O que eu posso fazer? Ah, talvez a magia do meu arco ajude. O que foi que o Brock disse? Falca! Desce pra fazer o fogo chegar no espinheiro. Peraí. Não tem como subir daqui. É melhor atravessar o espinheiro. Não pegou no fogo, então? E aí, Carol, vamos com calma. Ele é um menino bom. Já deu certo. Vamos ver como é que... Às vezes ele tá certo, cara. Vamos ver. Já pensou se ele tiver certo? Tá ouvindo o barulho do corvo de Odinho verde? Talvez. Será que não é o mesmo som?
que não pegou fogo? Isso aí. Feliz. Pode ser, Ícaro, pode ser. Em algum momento ele vai estar certo, pode não ser nesse. Tamo junto, Netão. Neto Delgado com a gente aí, salve, boa noite, mano. Acho que ouvi pessoas. Pessoas? Nossa, cara, esse cenário é incrível, velho. É lindo. Onde eu olho é bonito. É mesmo. Um vilarejo. Quer ajuda? Você parece perdido. Ah, só tô me localizando. Bom, é que não tem nada pra ver aqui, além dessa muralha. Tem um portão pra passar? Não? Só se você for um deus Aesir, mas acho que você ia saber disso se fosse um. Eu? Não. Sou de Midgard. Quê? Caramba, eu também. Sou Skiolder. Loki. Peraí. Vocês todos são de Midgard? É? Pai de todos salvou a gente da desolação. Ele deu um lugar seguro pra gente ficar. Mas lá a gente não vai. Não se entra na cidade sem saber magia. Você não sabe magia, né? Sei um pouco, sim. Que? Fala sério, você atravessa muros? Ainda não. Ah. Não dá pra pular por cima? Aquilo? Sem equipamento? Não tem medo de morrer? Tenho, sim. Tipo, olha aquilo. Mas... o Odin tá esperando. Espera. Conhece o pai de todos? Eu sou aprendiz dele. Caramba! O que ele te ensina? Não sei direito. Quantos alunos tem? Sei lá. Quanto tempo vai ficar? Você não sabe. Tá bom. Eu vou escalar o muro agora. Ah, isso eu quero ver. Quer ajuda? Não, obrigado. Eu tenho que ir sozinho. Ah, eu não ia escalar com você. Eu posso até dever a minha vida pro Odin, mas não a minha morte. Não que eu ache que você vai cair. Esquece o que eu disse. Muita chance de dar errado. Aquele era o Hyugin? Ele é o seu guia? Quem? O corvo do Odin, sabe? Parceiro do Munin. Ele é um ótimo guia, mas... acho que ele não entende muito de escalar. Hyugmunin. Esses dois não são como os pequenos espiões que temos visto nos reinos. Hyugi e Munin são os bichinhos mágicos e bizarros do Odin. Já vi se esconderem nas tatuagens dele. O Mimir me contou como eles ficaram assim. Disse que já foram corvos normais até que o Odin capturou o bando deles. Ele assou e jantou a maioria dos coitados, mas decidiu pegar Hyugin e Munin como cobaias de experimentos. Ele apagou a memória deles e fez obedecer à vontade dele. O Mimir gosta de se referir a eles como serpentes traiçoeiras, mesmo sendo pássaros. Não dá pra ir pra aquele lugar, não. Onde eles estão. Como vai ser? Dando um passo de cada vez, acho. E com as mãos. Você destrói essas criaturinhas, mano. Ok. Ele vai fazer essa merda. Loki, você parece um cara legal. Eu espero não estar prestes a te ver morrer. Valeu. Eu também. Ele falou o nome dele, né?
Falou, Victor César. Depois assiste aí, mano. Olha pra baixo, hein? Eu gosto de olhar pra baixo. Assim eu vejo o quanto já subi. Ah, que legal. Eu posso usar isso? É meio irônico como últimas palavras, mas... Como é? Nada. Nada. Você tá mandando bem. O cara vai ficar de olho nele, mano. Nossa, olha isso, velho. Dá pra ver muito longe, muito louco. Ué. Cenário, hein? Quem tá comigo aí ainda? Quem é que não dormiu? Valeu, Skiolder. Espero que sim. Quem é que não vai dormir? Skiolder. O Skiolder vive fora dos muros de Asgard, um acampamento de refugiados de Midgard. Acho que o Odin salvou mesmo um monte de gente da desolação, embora a tenha causado. Eu não teria acreditado nisso, mas dá pra ver que o Skiolder é honesto. Ele é legal, engraçado, tem mais ou menos a minha idade. Eu não vim pra Asgard pra fazer amigos, mas talvez eu tenha feito. E aí, Alessandro da Silva, da Júnior, tá aí. Tá achando o que é dessa parte, da Júnior? O Templo de Tyr. Nossa, por isso não dava pra usar ele pra vir aqui. Aquilo ali? Meu amigo. Eu vou ter que fazer outro screenshot. Falou, Rogério Bruto. Boa, galera que tá aí comigo aí, ó. E aí, Jorge Nogueira, ele fugiu do Kratos pra poder encontrar Odin. Vamos ver. Eita, Nathaniel, como assim? Quanto tempo ela tá de gravidez? Olha, melhor do que a parte da Freya. Foi muito longa. A da Freya foi longa por conta das missões paralelas. Apesar que a parte principal também foi um pouco longa. Mas eu jogando, tava gostoso de jogar. Boa, Wellington. Bora, Fernando Henrique. É isso aí, galera. Obrigado pela interação aí. Vocês são lindos. Beleza. Eu consigo. Tá tudo ótimo. É dá só ruim, subir. Né? Vai dar ruim, né? Quando eu tenho uma conversa dessa, é porque vai dar ruim. E agora pra onde? Achando que é o Nathan Drake. Caraca, Nathaniel, ela vai ter bebê hoje, velho, então. Parabéns, brother. Quantas horas de jogo? 27 horas. Pai Hildo, tem uma história pra contar e ajudar a passar o tempo? É, imaginei que ia dizer isso. O povo só de olho no gameplay. Um fantasma aqui de cima? Look. Mataram o fantasma, o divide em lampejos. Então não pare enquanto não eliminar o grupo inteiro. É, tô indo. Nossa. Ah, mas esse aqui é melhor. Apesar que isso aqui... Dano. É, vamos no dano. Vamos baixar essa corrente.
Calma, Carlos Eduardo. E eu tô achando o gameplay da Treus muito bom, Nathaniel. Bora, Rafael Souza. Você é novo aí, mano? Tamo junto, seja bem-vindo. E... vai dar merda, vai dar merda. Não duvido. Ué, onde a gente tem que ir? Vim daqui. Encontre o prendedor pra soltar a corrente. Ali. Caramba, que qualidade, velho, nessa imagem aqui. Você tá maluco. Fizer isso aqui, ó. É. Olha pra frente, Atreus. É um wallpaper top isso aqui. Olha isso. Tô louco. Boa noite, Anderson. Por que será que eu não ouço os seus pensamentos? O Odin parecia conseguir. Era você na nossa cabana, né? Você e seu irmão, imagino. Deve ser um, sim. Respira e... isso! Aposto que o pior já passou agora. O Matheus tá precisando de um corretivo? Caraca! Escuro, hein? Ah, caramba, de novo, velho. Querem só me deixar passar? Não? Então tá bom. Alfa! Lindo. Ai, lá. Alfa! Tem outro? Putz. Beleza. Que música boa, né, velho? E aí, Igor, quem que tem 27 anos? Ah, o seu irmão. Parabéns pra ele, mano. Mais preocupante é o Atreus cumprindo a profecia dele e tentando evitar a... ela, aquele velho clichê de destino. É. Eu também não tô entendendo a ideia dele, mano, mas eu acho que vai dar certo, cara. Por algum motivo. Ih, tem combate aqui. Dá sorte. Caraca. Salve, Anderson Costa. É, e aí? Pra cima. Tá bom. Seja bem-vindo aí, Anderson. Continua boa a altura da minha voz aí, gente? Eu preciso falar um pouco mais alto, vocês me avisem. Lembrando que eu fiz uma alteração aqui na voz pra que eu não precise falar muito alto, tá? Só vocês me avisarem. Tá bom, entendi. Estão ligados. É, faz sentido.
Acho. Mas tenho que fazer dos dois lados. Tá ótimo. Demorou. Obrigado, gente. Já tô com o meu, hein? God of War. A jogar amanhã. Essa live tá top. Obrigado, mano. Nem parece que mudou, Carlão. É que o normal seria assim, ó. Normal seria desse jeito aqui, ó. Até alternei enquanto eu tava mexendo. E agora eu tô deixando desse jeito aqui. Mas eu poderia deixar... Mas eu vou deixar assim. Podia até ser locutor. Quem disse que eu não sou? Mentira. Não, não tô não, Thiago Pontes. Vocês não mandaram ainda não. A RTX ainda não veio. Deve dar certo. Aquela voz é pra mexer coisa de terror, meu. É da hora, né? Dá pra ver longe pra dedéu. Quando a gente tiver jogo que eu tiver que ler voz de mulher, agora vai ser desse jeito. A voz fica muito da hora, né, mano? Muito louco. A outra parece um robô enferrujado? Não é não, ué. Aqui tá como Creepy Doll. Boneca bizarra, tá ligado? Aqui, também tem aqui, ó. Olha só minha voz agora. Minha voz, eu tô fazendo minha voz ficar bem máscula. Desse jeito, pra vocês. Nem a pau, né? Lá vai. Ligeiro pra caramba. Consegui! Ah! Acordei mais lampejos! Vou fazer mais react de Dragon Ball. Pai, você voa. Eu faço o que posso. Fica pipocando? Ah, então é porque tá com alguma configuração no meu aplicativo aqui que tá zoado. Depois eu vou ver. Todos nós teríamos caído já escalando esse muro. Thailson Oliveira, Marlon Robert, todo mundo que tá chegando aí, salve pra vocês. Obrigado pelo compartilhamento. É ali, né? Não vejo mais atalhos. Só tenho que subir um pouco mais. Só esqueceu que tem gente lá embaixo. Mais. Mas já cheguei até aqui. Decidido. Nossa, essa trilha sonora, velho. E se eu te contar uma história? Era uma vez um gigante chamado Loki, que achou que seria uma boa ideia aceitar o convite do Odin pra Asgard. Jogo viciante, muito. Aí, o Odin testou o Loki. Queria que ele subisse sozinho, tudo até chegar ao muro de Irinthor. Tá cansado. E aí? O que o Loki... Ah! E o que o Loki fez? Continuou escalando. Vixi. Só continuou escalando. Os braços doíam, os dedos estavam dormentes. Era difícil respirar, mas o Loki continuou. Um pé de cada vez. Sempre indo pro topo. Que dublador esse menino, mano. Felipe Volpato. Só dá pra ir pra cima. Tá. Tá. Continua. O bagulho é muito alto. Não para agora. Aí chega lá, tem uma barreira.
Qual é? Nossa, morcego. É o Batman. Tá. Eu consigo. Eu consigo. Tô quase lá. Mas é muito bem feito o movimento dele pegando os lugares certinho, mano. Da hora. Olá. Ué? Oi. Então, qual parte do muro gigante te fez pensar? Ah, eles devem querer visitantes. Alguém mandou eu vir aqui. O Odin. O pai de todos te mandou? Ah, sei. Então por que você tá aí fora? E não tá aqui? Que tal a gente perguntar pra ele? Já terminou? Bom, o que o Odin, o pai de todos, o rei dos Aesir, poderia querer com alguém como você? Isso é entre mim e Odin. Vamos, Atreus. Você não sabe, não é? Será que dá pra me puxar pra cima? Não, acho que não vai dar. Que dublagem. Acho que eu vou soltar você. Não, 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 não. É, vou soltar você, adeus. Espera. O pai de todos vai ficar furioso quando souber que você matou o convidado dele. Loki dos Jotnar. Dos Jotnar. Os inimigos do meu povo. Eu não sou seu inimigo. Eu que vou decidir isso. Uma corneta? Por aqui, Loki dos Jotnar. Espera, é a Gjallar Horn? Você é o Heimdall? Ah, ele? É óbvio. Oh. Oh. Nossa, mas falaram que ele é bem... Ele é um cara maldoso, hein? Caraca, mano. Isso aqui é lindo, velho. Nossa. Isso é lindo demais, Brad. E aí, gente? Vamos lá, vamos lá. Agora aprecie o esplendor de Asgard. É uma visão rara para forasteiros. Principalmente. Sem spoiler, Caio. É. Por que não roubar o que achar pelo caminho? Olha. Isso vai agradar os anfitriões. Ah, já cansou. Gente, quando eu falo, falaram que ele é maldoso, é porque falaram no jogo, tá, gente? Não são informações que eu tô trazendo de fora ou spoiler. Falaram no jogo. Foram documentos que eu li. Então, sem spoiler no chat, tá bom? Apreciar? O alicerce da civilização dos nove reinos não te agrada muito, meu caro? Entendi. Meu caro. Não? Ah, é incrível. Faz logo suas perguntas. Como sabe que tenho perguntas? É o meu trabalho. Próxima pergunta. Qual é o seu trabalho? Proteger o reino que eu amo de problemas. Acha que eu sou um problema? Acabou de me conhecer. E já tô vendo que você tá ansioso pra provar quem é. Ansioso demais. Imagino que por causa de uma figura paterna que você nunca vai superar. Bom palpite. Eu também imagino que você seja... insolente, mimado e impulsivo. Você não me conhece. Eu ajudo as pessoas. Ah, você tá aqui pra ajudar as pessoas? Não. Não. Você tá aqui pra ajudar a si mesmo. Pra manipular e mentir
até conseguir o que quer. Eu sei que você é jovem. Seus primeiros pelos devem ter crescido enquanto você escalava o muro, mas... você tem uma alma perversa. Vixe, subiu é tudo um e tá voltando. Vestido de arqueiro mirrado. Ah, não, do outro lado. A sua boca se move e eu vejo cidades em chamas. Caramba. Você não vai trazer nada de bom pra Asgard. Mas... se você tá aqui pra ajudar o pai de todos e não tem intenções traiçoeiras, nós somos aliados. Heimdall, o portador de Gjallarhorn. O Mimir disse que ele é perigoso. Aí, ó. Uma pessoa que realmente tem fé no Odin. Ele só não disse que o Heimdall era tão babaca. Nem que ele parece conseguir ler as pessoas de alguma maneira. Quanto menos tempo eu passar perto desse cara, melhor. Ainda, ó. Pela primeira vez, ó. Não, sério. Atreus. Não, não vou fazer isso, não. Pode ficar muito alto. Parabéns, velho. Pela primeira vez, cara. Ele conseguiu ser perspicaz. Topper, quem me adora mais? Quem me adora mais? Oxi. Nossa, quase tão impressionante quanto o Baldur domando um dragão. O Baldur não tinha que se preocupar com queimaduras. Eu sou mais esperto que eles. Eu os domino. Caramba, cara, que lugar, velho. Pois é, Bruno Oliveira. Nossa, são todos deuses Aesir? Quê? Você acha que todos os Aesir são deuses? O Skjoldr me disse que ah, só... Ah, bom, se o Skjoldr disse, seja lá quem for esse, ele é autoridade em deuses Aesir e não o deus Aesir que tá falando com você. Você não sabe nada da nossa cultura, não é? Eu sei várias coisas. Sei dragão? Que um gigante fez aquele muro. Um gigante? Construiu o muro que bloqueia gigantes? Rintor, filho de Tamor. Sei a história toda. É mesmo? Ah, não vejo a hora de me deleitar com as suas visões revisionistas da história da arquitetura de Asgard. Esse é o Palácio de Odin? Palácio? Você acha que o pai de todos tem que se exibir como se fosse um chefe mortal? Acho que não. Essa é a grande morada que o pai de todos construiu com as próprias mãos. Sinto muito ser uma decepção pra você. O poder de verdade não tem que ser ostentado. Ele se mostra no momento certo. Não concorda? Aí, cabeça de metal! Ué? Trouxe um boneco de treino pra vocês. Achei que a gente ia até o Odin. Acontece que você tem intenções traiçoeiras. Então, eu não vou deixar você chegar perto do pai de todos. Isso aí. Mostra todos esses truquezinhos idiotas. Essa é a sua habilidade especial? Claro. Senta, cachorrinho. Olha que filho da mãe, velho. Nossa. Se preocupa com quem tá tentando esmagar a sua cabeça! Bom,
Ué, cadê a outra? Olha quem é o próximo. Vixi. Quer mesmo deixar o pai de todos esperando? O engraçado é que... sim, eu quero. Na verdade, é tudo que eu mais quero. Foi rápido. Que bom que você tá acordado. Ia pra perder. É pra perder. Você vai usar isso pra se proteger? Nossa, ele é forte pra dedéu, velho. De verdade. O que foi isso? Você não vai me impedir de ver o Odin. Ah, você vai ver. Na sua cova. Quê? Isso nem faz sentido. Oh, oh, como é que ele faz? Caramba, isso? Mano. É só isso? Você só vai me mostrar isso, Yoto? Oh, nem chegou perto. Nossa. Eu tenho que te falar uma coisa, Loki. Eu tô muito decepcionado. É melhor você ficar no chão. O homem veio. Que ótimo. Nossa, cara. Sai fora. Gostando ou não, ele é convidado do pai de todos. Eu tava mesmo sentindo fedor. Mas fedor. Um passo, isso não vai ter um final feliz pra você. Olha o corte. Ah, é. E como é que você pretende me impedir? Olha nos meus olhos. Vê se adivinha. Você é doente. Loki, você veio. Eu me sinto honrado. Estou vendo que conheceu o Heimdall. Ele lê mentes pra mim. Esse moleque mente, pai de todos. Esse rapaz, meu convidado, está coberto de lama. Pode explicar? Ele vai trair o senhor. Hã? É verdade, Loki? Você quer me enganar? Nossa. Tô só brincando. É claro que ele vai me trair, Heimdall. Por que mais ele viria? Não tem motivo para confiar em mim. Ainda. Ele tem perguntas importantes. E eu tenho muitas respostas. O que foi? Pode ir. Vai. Com prazer. Ixi. E você? Passe limpar. Mas pai de todos. Oh, não. Se a vã... Heimdall, dá pra relaxar? Você pensava em me matar logo de cara? Viu? O que? Isso não basta pra você? Cai fora daqui! É, é difícil, eu sei. Perceptivo, mas às vezes esquece de pensar. Sabe? Eu tenho coisas pra fazer. Nossa. O que o seu pai disse quando você contou que decidiu aceitar o meu convite? Eu acho melhor não falar do meu pai. Tão bem assim? Não é culpa dele. Com a minha ex-mulher e meu ex-empregado insatisfeito, ele não deve receber opiniões muito neutras. Mas você... você é curioso. Cabeça aberta. Isso é importante. Rist, Mist, continue. Valquírias? Finjam que não tô aqui. Aquelas valquírias do trailer. Sendo bem honesto, Loki, você tem sorte que minha oferta ainda esteja de pé depois que soltou o tiro. Mas acho que passar tempo com ele é punição suficiente, não é? Pelo menos o Mimir nunca perdeu o senso de humor. Enfim, isso tá no passado. Eu gosto de olhar para o futuro. Ei, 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 eu quero eles treinados, não decapitados. Mantenha abaixo do pescoço, pode ser? É isso que você faz quando não estou aqui? Pai de todos. Rainha Gnar. Os Enheriar já podem receber sua bênção. É para isso que estou aqui, não é?
Parece que tem uma nova rainha Valquíria. Grandes soldados esses Enheria, mas eles saem de Valhalla um pouco confusos. Eu faço o que posso por eles. Lembro quem eram em vida. Isso é importante, não acha? Noção de identidade? Dá sentido para as coisas. Mumfinaven Rodra. Mumfinaven Gord. Mumfinaven Yana. Batismo? Próxima parada. Ah, os livros. Ótimo. Esses são para ele. Eu sei que você é um leitor ávido. Essas são só umas coisinhas da minha coleção pessoal. Caraca, mano. Valeu. Espero que não seja cheio de cogumelos, Jorgen. Olha, eu agradeço pela proposta, mas não sei o que você espera de mim. Por enquanto, você é só uma visita, Loki. Um passo de cada vez. Firme aí, Carl. Mas com todo respeito, você tem que saber que eu vim pra estudar, não pra servir. A última coisa que quero são mais servos. Eu quero alguém com vontade, curiosidade, que tome a iniciativa. Mas que cara boa. É um assado? Mas por que eu? Porque sou parte gigante? Até aí o Thor também é. Erland, tenta não dormir. Por mim? Tá bom, mas... Olha, não pensa demais. Eu tô com um projeto que acho que vai te interessar. Uma grande oportunidade de aprendizado. Pra nós dois. E quanto à minha família? Meus amigos? Tenho que saber que ninguém vai se machucar. Por que eu machucaria alguém? O que eu quis desde o começo foi uma trégua, lembra? Escuta, é verdade. Você já tá aqui. Não se preocupe, vai dar tudo certo. Seu quarto tá perto. Meu quarto? Isso, bem aqui. Nossa. Sinta-se à vontade para ir e vir, pegar e fuçar no que quiser. Você não é um prisioneiro. E, mais importante, eu não sou seu pai. Pai de todos, tem uma situação que você tem que ver. Sif? Sif! Você não deu as boas-vindas ao nosso hóspede. Diga oi pro Loki. É ele? Aqui? No nosso lar? Que bom. Minha diplomata. Tudo certo em Nova Midgard? Que linda. Os refugiados estão bem. A situação é com os anões. Mas da Abby? Aquela pessoa voltou. Sempre tem alguma coisa. Deixa os livros aí, venha comigo. Tá. Sif. Conhecer a Sif foi bem desagradável. Ela foi tão fria comigo que comecei a achar que ela sabia o que eu fiz com o mod. Mas eu sei que ninguém viu aquilo. É ruim que ela culpe o meu pai. Com o mod? E agora eu tô na casa dela. Se eu tiver a cabeça no lugar, eu acho que tenho que... Vou ficar fora do caminho dela. Eu deveria lembrar dela? É a mulher do Thor, certo? Mas eu deveria lembrar dela do outro jogo? O que eu fiz com o mod? O que é o mod? Ah, é. O filho dela, mano. É verdade. Não lembrava do nome dele. Mano, ela é linda. Parabéns, Thor. Certo, eu tô aqui. Cadê ele? Ele... logo ali, pai de todos, senhor. Obrigado, gente, valeu. Eu não lembrava dos nomes. Chefe, quanto tempo? Qual é o problema? Nenhum, se você quer construir armadilhas mortais instáveis. Eu aprovei os projetos pessoalmente e faz até muito tempo, aliás. Nossa. Você acordou com vontade de ser um pé no meu saco? A gente tá em Vartofheim. Quem é o garoto? Tá treinando ladrões? Sabe, Durlin, você fede a hidromel vagabundo. E olha que eu só estou te elogiando. Escutem aqui. Sou eu, a economia inteira de vocês. Quero que saibam que eu confio em vocês.
Confio que vão me entregar as máquinas como prometido, no prazo, dentro do orçamento e, é claro, de modo seguro. Os anões nunca me deixaram na mão e não vão começar agora, não é? Ótimo. Dorli metendo louca, é? E aí, Thiagão? Ah, queria explorar. Burocratas. Mano, ele vai pra onde ele quiser, mano. Eu vou deixar você dar uma visita. Quando estiver pronto pra conseguir as respostas, me encontre na minha sala no fim do corredor. Caramba, mano, que girada que o jogo deu, véi. Ah, e não se esqueça de trocar de roupa. Voz do Freeza? Acho que não. Caraca, velho. E aí, Thiagão, live da madrugada. Eu tô já 5 horas e meia ao vivo. Mas é que eu fechei a live e abri de novo. Depois de todas as coisas horríveis que eu ouvi sobre Odin, eu não esperava que ele fosse tão respeitoso comigo. Lá na cabana, quando ele me convidou pra vir pra Asgard, e desde que cheguei aqui, ele parece interessado de verdade em saber quem eu sou e o que eu penso. Eu sei que não dá pra confiar muito nele, mas é bom quando as pessoas te escutam. Eu me sinto mais seguro perto dele do que eu achei que me sentiria. Vamos ver que respostas ele tem pra mim. Seguro. Ah, Deus. Você está muito iludido. É o mesmo dublador do Freeza? Nossa, então ele mudou bastante a voz dele. Uma armadura criada especialmente para Loki pelos ferreiros de Asgard. Não, apertei errado. Falou, Silas. Acho que eu posso vestir isso. Pelo menos tem pouca lama. Boa! Arco Aesir. Nossa, eu posso usar isso. Vamos ver. Bem equipado. É, Roger. O que é pra fazer? Redução de tempo de recarga para habilidades de arco e invocações rúnicas. Flechas comuns são disparadas em rajada. Flechas comuns são disparadas em sucessão. Um arco digno de um príncipe, ele fala. Ele tava escrito ali. Aumenta todo o dano causado enquanto as flechas únicas estão esgotadas. Isso é interessante. Causa um dano consideravelmente maior. A primeira flecha única de uma aljava. Tá. Os inimigos mortos por uma flecha única explodem causando muito dano. Ok. Usar uma pedra de saúde ou de fúria recupera 2 flechas únicas e reduz ainda mais a recarga da invocação única. Esse aqui não precisa, não. A gente vai conseguir ver já. O Odin tá parecendo o Anthony Hopkins. Um pouquinho. Esse aqui é o Aesir. Parece um pouco com o que ele tava usando. Da marca dos irmãos. Muda só a cor, parece. É isso mesmo. Caramba, os moleque. Os anões. É, fizeram a previsão, tá ligado? Ficou bonito. Só ver as habilidades dele. Um ataque pesado poderoso que finaliza o combo de ataques leves. Pressione R1, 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 R2, R2, R2. 1, 2, 3, 4. Pressione R1 após aparar. Ah, isso é bom, hein? Vê
Pressione R1 após aparar. Pressione L1 logo antes de ser atingido. Ok. As explosões de feitiços causadas pelas flechas encantadas do Atreus têm uma área de efeito maior. Parece bom. Vambora. Já rendeu? Nossa. Quem é você? Uou! Loki, não é? Tenho que admitir que isso é mesmo uma grande ironia. Ué? Aqui era o quarto dele. Dele? Do meu irmão. Seu irmão? Monte. Tá. Ah, seu irmão. Sério? Eu não fazia ideia. Cara, uhum. Quanto personagem, véi. E agora é seu. Aproveita. What? Turditos, Dotter. Relaxa. Não Rude. Precisa de muito pra chegar à altura dele. A gente tá melhor sem ele, Loki. Caramba, como assim? É sério. Vem comigo. Não esqueça. Bora, Renzão. Ué, é tipo martelo? Alguém vai cuidar disso. Então, que tipo de espada é essa? É nova. É uma espada única. Meu pai me deu pro treino de valquírias. Você vai ser valquíria? A gente pode falar disso? Eu tava indo pro grande salão, mas se você tem coisa pra fazer, a sala de estudo do vovô fica no andar de baixo. Quando pronto, junte-se ao pai de todos na sala dele. A filha do Thor com o Mico Leão. Já ouviu um deus do trovão roncar? Bom, vai ouvir. Esse é meu quarto. Era do Magni. Acho que eu tô avançando. Já tá entrando no quarto da mina. Parece muito Eloy. Ele tá trabalhando. Quer dizer, não parece muito Eloy. Parece um pouco Eloy. Forsett. Acho que eu não vou poder sair. Como alguém se torna valquíria? Olha, eu vou treinar o máximo possível, esperar o meu avô notar, e aí eu espero que ele e meu pai convençam minha mãe. Sabe, o meu pai e eu, a gente se deparou com um monte de valquírias. Aí, espera. Não me envolvam nas suas tentativas patéticas de se impressionarem. Hã? Vem, chega de renda por um dia, né? Vamos embora, vai. Tá sendo mó legal com ele. Cara, que lugar, hein? Envenenar o Thor. Seria o mesmo. Tem uma coisa diferente. No hidromel. Mãe, você conheceu o Loki? Ah, agora ele envolveu você nisso? Me envolveu no quê? Eu tô sendo simpática. Isso não é diplomacia? Você sabe quem ele é, né? O que o pai dele fez? Por que o Odin quer ele aqui? Mãe. O pai dele fez. Por favor, que vergonha. Mais tarde a gente fala disso. Seu cabelo dela? Caraca, mano. Cabeleira. Ô, Luzão, obrigado pelo gank. Ô, mano, agora fora é muito bom, cara. Não consigo dormir. Obrigado pelo gank, meu brother. Desculpa por ela. Mãe é mãe, né? Você quer dar mais uma olhada aqui ou tem que fazer suas coisas? Aqui aonde? Não vai embora. Eu não quero levar bronca se você sumir. Valeu, todo mundo tá chegando do Lu. Eu tô no finalzinho da live também. Bom, acho que a gente pode ir pro Odin. De maneira mais educada.
Não tem mais o que fazer. Seja lá o que o vovô mande você fazer, é a sua chance de mostrar do que é capaz. É só isso que alguns de nós querem. Ah, é. Eu vou tentar me sair bem. Vamos ver. Até mais tarde. Rapunzel de Asgard. Ah, não deu. Sim, tá, já entendi. Sim. Você não me viu acenando e te dizendo que eu já entendi? Eu... Sim. Sim, certo. Bora, Jefferson. Uhum. Viu? Você não me deixa falar. Não, Yugi. Eu ouvi você muito bem. Preciso que você pare de grasnar e aceite a resposta que você já sabe que eu vou dar. What? Eu tava só olhando isso. Isso aí? Eu tenho isso há... Nem me lembro. Você é muito poderoso, hein? Você tem nome? Ingrid. Mesmo? Mesmo. Pegue, se gostou tanto. Oxi. Olha aí. Sério? É um benefício do trabalho. Obrigado. Tipo, de verdade. E dizem que eu sou o vilão. Ande, vem comigo. De nada. Oxi. Ingrid, eu encontrei uma espada mágica na sala do Odin. Ele disse que o nome dela é Ingrid e que posso ficar com ela enquanto estiver aqui. Enquanto estiver aqui. Ela parece muito contente de poder sair e ver um pouco de ação. Espadas ficam entediadas? De onde será que ela veio? Provavelmente ele possa sair daqui vazado e sair com ela, hein? E aí, Anderson José, pra onde manda o currículo? Como assim? Vamos ver se a gente consegue... É, não tem nada falando de como usa a espada ainda. Loki, venha comigo. Tô olhando seu quarto aqui, sua sala de estudos. Ninguém me entende. Você acha que é guerra que me impulsiona? Ou poder? Riqueza? Nah, nunca quis isso. Sabe o que me impulsiona? O que eu quero mesmo? Respostas. Como você. A vida dos mortais é fácil. Quando se deparam com grandes questões, eles podem recorrer a nós para dar um sentido para aquilo. Conforto divino. A gente sabe que isso é balela. Mas e as nossas questões? Por que a gente está aqui? Para dar sentido à vida dos mortais, mas não à nossa? Não. Nós somos mais do que isso. E eu tenho como provar. Baú ali que não dá para abrir agora. O jogo não deixou ir lá. Vai dar merda. O que é isso? O que tem me guiado. Ué? Pode sentir, não é? Uma pena? Uma fenda? Conhecimento. Verdade. Tudo. Toda a verdade. Respostas. Ixi. Poderíamos descobrir por que estamos aqui e aprender a mudar o destino, acabar de vez com o Ragnarok e salvar quem amamos. Ainda não, Luca. Como? Eu era jovem quando achei isso. Passei a vida toda estudando, seguindo cada pista que não me levava a lugar nenhum. Até que minha busca finalmente me trouxe isso. Que isso? Está vendo? Tem a mesma energia mística. Abriu uma fenda. A gente pode dar uma olhada? Eu não recomendaria. Foi assim que ele perdeu o olho. E essa máscara quebrada? Reconhece a escrita nela? E aí, Márcia Ferrão? Não é dos Nove Reinos. Arder? Obsidiana Espita. Da Terra Ardente...
e da centelha obsidiana e um campo de batalhas não combatidas. Tem certeza? Se for uma pista, eu sei o que é. E o que é? Continue o trabalho comigo e vai descobrir. Não tem que matar ninguém. Não precisa trair seu pai. Ou a si mesmo. Vamos, eu sei que senti o que eu senti. As respostas estão aqui. Pega. E ai, traduziu ai, esse ai. Idioma como se não fosse nada. Se eu ajudar você. E então? Thor! Desce aqui! Pai de todos. Ficou. Caraca. Você tem que seguir a máscara. Pegue ela. E esse gigante acéfalo. E sempre siga ela. Não posso prometer nada. Bobagem. Boa caça. E você? Ah, Márcia, seja bem-vinda. Ouviu? Ixi. Pô, aquele spoiler que nos deram é real, então. É aqui mesmo, Marcia. Seja bem-vinda. Muspelheim. Seja muito bem-vinda. O resto da máscara tá aqui? Muspelheim? Todos jogou a gente. O que acha? Só pega isso e faz logo o seu trabalho. Caramba, ele vai jogar com Thor, mano. É, com Thor acompanhando ele. Que louco. Então, aonde vamos? Como é que eu vou saber, porra? O pai de todos acha que você sabe o que tá fazendo. Então faz aí. Caraca. Equipar a máscara. Oxi. A máscara está sintonizada com o objetivo do Atreus e irradiará a luz quando ele estiver no caminho certo. Estranho. Bom, acho que a gente tem que passar por essa pedra. Eu ia pegar. Com esses braços. Esse Mjolnir parece louco. É uma música high. Com objetivos, né? Além de uma missão extra. Galera, eu vou nessa que eu tô com muito sono. E também amanhã a gente pode jogar esse cenário inteiro daí, né? Amanhã, pra quem tá na live, né? Pra quem tá no vídeo aí do Gameplay Combo Infinito, não sei se chega amanhã pra vocês. Mas é nóis. E eu tô realmente com muito sono, então prefiro não forçar. Ó, obrigado, Lu, pelo gank, mano. Quem veio do Lu, quando o Lu não estiver ao vivo, vocês podem acompanhar a live aqui também. Faça o notify, embora não sirva pra muita coisa. E faça uma exclamação combo aí pra vocês poderem ver o link do grupo do apoio... O grupo de notificação do Whats, pra vocês receberem a notificação aí, tá bom? Pra não depender do Face avisar vocês, fechou? É nóis, Thiagão Monteiro. Você já foi já, mano? Vai amanhã. E Caio Ferreira, é nóis. Todo mundo, ó, obrigado por ter acompanhado, viu? Um abraço pra quem tá aí ainda. No Gameplay Combo Infinito, principalmente. Um abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Fui.